Você disse assim pra mim, veio pra mudar a minha vida. Um amor tão puro que eu não conhecia veio existir em mim. Confesso, o medo me atingiu, mas a cada dia que se passa eu sinto que o meu mundo está ficando mais bonito. E é você, neném. Meu amor virou gente e me deixou assim. Cada vez que se mexe, brota um riso em mim. Quando eu soube que você estava aqui, que o seu coraçãozinho já batia em mim, foi mais que um sonho, promessa de Deus, fruto de um lindo amor. Surpresa, foi bem assim que você chegou e mudou toda a minha vida, com a alegria e um amor que não se pode explicar. Ficava imaginando como você seria, mas já sabia que seria amor pra toda a vida. Quando você nasceu, que emoção incrível que eu vivi. Eu amo seu jeitinho de olhar pra mim, cantar para você, ninar para dormir. Ser mãe é mesmo uma dádiva divina. Linda menina dos olhos de Deus, tão preciosa, presente do Pai. Você é a flor do nosso jardim que enfeita os meus dias. Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que Ele planejou, com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou, cada detalhe num toque de amor.